Nessa segunda temporada do podcast, nós teremos um novo formato, teremos convidados, teremos muitos conteúdos especiais. E para essa edição, nós teremos uma novidade que eu acredito que vocês vão gostar muito. Lá no meu Instagram, diariamente, uma das coisas que as pessoas mais gostam são as caixinhas de perguntas. E as caixinhas vão vir aqui para a segunda temporada do podcast. A cada novo episódio, eu vou selecionar previamente algumas perguntas, tirando o nome de quem fez a pergunta para que a identidade seja preservada. E sempre vai ter uma parte no episódio de conteúdo e depois uma parte de perguntas e respostas. E eu vou conseguir aqui no podcast, aprofundar algumas perguntas que muitas vezes eu não consigo responder de uma forma mais profunda lá no Instagram. Hoje, o assunto é um assunto polêmico, é um assunto que gera muita dor para muita gente, mas nós precisamos falar sobre ele porque não falar não vai mudar as coisas, não falar não vai fazer com que não aconteça. No episódio de hoje, nós falaremos sobre a verdade por trás da traição. A traição fere profundamente. Descobrir que o parceiro ou a parceira está sendo infiel é um dos momentos mais desafiadores da vida de uma pessoa. A traição pode gerar traumas, medos, inseguranças, pode desencadear uma série de pensamentos e emoções que vão prejudicar não apenas a vida de quem foi traído, mas, pasmem, a vida de quem traiu também. A traição, ela sempre, sempre é um convite para olhar para algo mais profundo, seja algo do indivíduo que traiu, seja algo da relação, muitas vezes para as duas coisas. A traição faz com que aconteça uma quebra no relacionamento, uma quebra dos compromissos firmados, uma quebra dos acordos, e seguir de uma forma saudável depois de uma traição não é nada fácil, não é nada simples, mas é possível. Depende da ajuda dos dois, do compromisso, da decisão das duas partes de fazer diferente, de aprenderem com os erros e decidirem dar mais uma chance para a relação. E vocês entenderão nesse episódio que vai muito além do que nós consideramos certo ou errado, vai muito além só do desejo de amar. Na verdade, amor não é o suficiente para um relacionamento funcionar. A verdade por trás da traição é um episódio para convidar você a reavaliar as verdades que você tem sobre traição, para reavaliar aquilo que você aprendeu até aqui, para reavaliar aquilo que talvez hoje você julgue porque você não viveu, ou até porque você já viveu e não superou. O meu convite para você do outro lado é: deixe o julgamento de lado, respire, solte o controle, preste atenção, ouça com atenção e só depois avalie o que faz sentido ou não para você. Fique com aquilo que for bom, fique com aquilo que possa contribuir com a sua vida de alguma forma. A minha intenção aqui não é determinar o que é para fazer ou não, mas é trazer algumas possibilidades e alguns caminhos, já que traição é um dos assuntos mais recorrentes nos meus atendimentos no dia a dia e também nas conversas que eu tenho com seguidoras e com pessoas que acompanham o meu trabalho. A traição gera danos emocionais, psicológicos e até físicos. A traição fere profundamente e é por isso que hoje eu quero ajudar você do outro lado a descomplicar um pouco mais sobre esse relacionamento com você, com o outro e o seu olhar para a traição. Eu tenho aqui comigo uma pessoa muito especial, ela vai participar de algumas gravações. Ela se chama Duda, o nome dela é Eduarda. Ela faz parte da equipe da Conecta. E para que eu possa ter esse momento de perguntas e respostas, eu precisarei de uma ajuda. Então, a Duda está aqui comigo no estúdio. E ela vai sempre ser essa representante de você que está do outro lado, trazendo as perguntas aqui para mim. Duda, seja bem-vinda. Muito obrigada, Rola, Rola, todos de casa. Então, eu sou a Duda Prigo e estarei aqui representando todos vocês, trazendo as dúvidas lá do Instagram da Rosângela. Então, fiquem ligados lá, porque vai ter caixinhas específicas para os próximos assuntos do programa. E, Rô, eu também não poderia deixar de te agradecer por esse convite muito especial. Para mim é muito bacana estar aqui junto contigo nessa temporada. E eu já posso começar fazendo uma pergunta? Pode. Então, você poderia nos explicar por o que podemos considerar uma traição e o que de fato é uma traição? Vamos lá. Se nós pensarmos
na ideia convencional de uma traição, muito se fala sobre um caso extraconjugal, sobre infidelidade. Mas nós precisamos olhar para a traição de uma maneira mais ampla. Muitas coisas podem ser consideradas traição num relacionamento. É justamente por isso que as pessoas precisam conversar sobre esse tema. Se eu não paro para avaliar o que é traição para mim, eu posso me ferir no relacionamento por não ter conversado com o meu parceiro, porque ele pode ter uma visão diferente do que é a traição. Então, a traição, ela não é algo, uma ideia fechada. Traição é todo acordo que foi descumprido, é uma quebra de um contrato, é um rompimento, é quando você faz algo que você tenta esconder da outra parte, você faz algo que fere a outra pessoa. Por isso que falar sobre traição é tão necessário. Se eu tenho clareza do que eu considero traição e eu vou conversar com meu parceiro e ele tem uma visão diferente da minha, nós precisaremos alinhar os nossos pontos para que nós possamos chegar a alguns acordos no nosso relacionamento. Muitas vezes as pessoas inclusive se machucam no relacionamento porque elas não param para avaliar o que elas consideram traição. Para algumas pessoas, curtir fotos no Instagram, seguir pessoas aleatórias não é traição. Já para outras é traição. Quem está certo? Quem está errado? Numa relação monogâmica, uma terceira parte não pode estar presente no relacionamento ou será um caso extraconjugal. Já numa relação aberta, não existe isso. Uma terceira parte pode fazer parte, desde que alguns acordos façam, né, como se existisse um contrato verbal, fizesse parte daquele relacionamento. Então, por exemplo, muitas vezes numa relação aberta, é possível viver outras experiências fora da relação, desde que nada seja omitido, desde que tudo seja muito claro. E a partir do momento que não existe mais esse combinado sendo seguido, acontece de fato a traição. A traição, ela é um pacto quebrado, Duda, e as pessoas precisam avaliar quais são esses pactos que elas não estão dispostas a negociar. E a partir do momento que uma pessoa tem algo inegociável, que ela não abre mão, e a outra parte não compreende da mesma forma e tem uma visão diferente, isso provavelmente vai criar atritos em algum momento no relacionamento. Se a pessoa que está nos assistindo do outro lado, seja homem, seja mulher, tem muita clareza daquilo que considera traição e tem ao seu lado alguém que pensa diferente, em algum momento essas pessoas vão se machucar. E é justamente por isso que esse assunto precisa ser conversado já no namoro. Não adianta falar de traição só quando casar. Desde o início, desde as primeiras conversas, é necessário perguntar ao outro: o que é traição para você? O que você não está disposto a aceitar? Como você está disposto a lidar com a fidelidade na relação? E a fidelidade, essa lealdade para com o outro, não tem relação apenas sobre não trair, sobre não transar com outra pessoa, não. É maior, é sobre uma lealdade de jogar no mesmo time, porque às vezes a traição é sobre você expor coisas íntimas da tua relação para uma terceira parte. É sobre falar mal do teu parceiro ou parceira para uma outra pessoa, sendo que às vezes o teu parceiro ou parceira nem sabe o que está acontecendo e o que você está sentindo. Cada pessoa tem uma visão sobre traição, e essa visão, ela vem de uma construção de mundo. Nós temos na nossa mente verdades absolutas sobre as coisas. E a partir do momento que nós não olhamos para isso, isso poderá se tornar muito prejudicial em algum momento da relação. Duda, traição é tudo aquilo que fere. De maneira geral, a traição é composta por três partes: eu, o outro e uma coisa que é escondida, uma coisa que é quebrada, um pacto que é quebrado. Às vezes é um pacto que envolve uma terceira pessoa e às vezes é sobre uma mentira, é sobre algo que aconteceu e que também é uma traição para aquela outra parte. Rô, agora que a gente já sabe o que é traição, eu tenho uma pergunta muito polêmica para te fazer. Quem ama trai? Quem ama pode trair, sim. Assim como quem não ama pode não trair. Não é sobre o amor essa decisão. E eu sei que tem gente que tá se revirando do outro lado. Tipo, ah, mas eu não acredito. Ah, mas pra mim não é assim. E tá tudo bem. Cada um pode acreditar naquilo que quer. Mas o amor, ele não é um fator determinante pra pessoa não trair. Ah, eu amo fulano, então eu não vou trair essa pessoa de jeito nenhum. Não é assim que as pessoas decidem. A traição, ela não é uma decisão racional. Pelo menos não pra maior parte das pessoas. Não é uma coisa que a pessoa acorda de manhã e diz assim: ah, tô num relacionamento de 20 anos, hoje eu vou sair ali, vou me envolver com uma pessoa e vou estragar tudo que eu construí. Não. A traição vai acontecendo aos poucos.
geralmente, aqui eu trago a minha experiência profissional nisso, as pessoas se traem antes de acontecer de fato uma traição. Muitas vezes aquele casal já está se traindo há muito tempo, não olhando mais para a relação, não olhando um mais para o outro. Muitas vezes a pessoa que traiu está se traindo há muito tempo, não olhando para suas dores, para os seus traumas, para suas questões. E como eu mencionei no início desse episódio, a traição é um convite. Ela é um convite para se olhar para a relação e para se olhar para cada um dos indivíduos do relacionamento. A partir do momento que nós simplificamos a traição como falta de amor ou falta de caráter, nós não estamos olhando para um todo. Assim como quem ama pode trair, uma pessoa que tem caráter pode trair. Não é apenas falta de caráter, não é apenas falta de vergonha na cara, não. Traição não é um assunto preto no branco, as pessoas precisam compreender que é mais, e se as pessoas não olharem para isso e não investigarem, elas podem mudar de relacionamento e continuarão vivendo o mesmo problema. As pessoas não compreendem muitas vezes que a traição é um problema inconsciente relacionado com lealdade a pai e mãe. Tem pessoas que traem porque elas aprenderam que isso é certo. Elas aprenderam que isso é normal. Tem pessoas que traem por baixa autoestima, tem pessoas que traem por vingança, por medo, por insegurança, busca por novidade, por desejos sexuais não atendidos. São inúmeros os motivos e eles são muito particulares. Por isso que é importante, quando uma traição acontece, parar tudo e olhar para aquele evento. O que que aconteceu aqui? Por que que isso aconteceu? Uma coisa é uma traição. Outro problema é quando existem várias traições, quando a pessoa é infiel, quando a pessoa não está disposta a se entregar para um relacionamento. Também são situações diferentes. Uma pessoa pode errar, pode aprender, pode se arrepender, assim como uma pessoa que é infiel sempre, dificilmente vai mudar de comportamento. Eu digo dificilmente porque não é impossível, mas é muito. Muito difícil que uma pessoa que não conhece o caminho da fidelidade, da lealdade, queira aprender esse caminho. Porque uma pessoa que é infiel, um infiel crônico, ele não consegue ter esse compromisso com o outro. Ele não tem um compromisso nem mesmo com ele. Então, isso torna muito difícil construir um relacionamento saudável. Agora, pensando em situações mais comuns, né? Uma pessoa que trai, que se arrepende, que quer fazer diferente, um relacionamento que teve essa quebra de acordo, de contrato, é sempre um convite para se olhar. E sim, quem ama pode trair, e a partir disso nós podemos olhar para as coisas de uma maneira diferente. Uau, tem muita coisa para ser analisada. E Rô, eu gostaria de saber um pouquinho sobre o perdão. O que a gente pode considerar um mito? O que são os mitos do perdão? Antes de falar dos mitos, Duda, eu quero explicar para as pessoas de casa uma questão que eu vejo com muita frequência sobre perdão e sobre superação. E aí depois eu vou falar dos mitos mais comuns. Eu separei alguns aqui que são bem frequentes, tanto nos atendimentos como nas caixinhas de pergunta. Eu não sei se quem está assistindo do outro lado tem uma religião, tem uma visão sagrada de alguma coisa. Então eu vou trazer aqui uma visão sagrada, mas se alguém tiver uma ideia diferente, está tudo bem, está tudo ok. Para mim, Rosângela, o perdão, ele é algo maior. Ele é uma decisão que envolve o sagrado que habita dentro de cada um de nós. Ele é um caminho de compaixão. A superação é uma decisão. A superação é prática. Eu decido superar e eu faço coisas para superar. A partir do momento que as pessoas ficam tentando perdoar no relacionamento, elas pegam muitas vezes para elas uma responsabilidade que é muito pesada. Porque para pensar comigo. O meu parceiro me trai. Aí ele chega para mim e fala assim, me perdoa, meu amor, me perdoa. Eu aqui machucada, ferida, tentando perdoar o outro. Só que às vezes eu não tô dando conta nem das minhas emoções, nem dos meus sentimentos. Então, além de ter que lidar com a traição, eu tenho que lidar muitas vezes com a dor que eu estou sentindo por não conseguir perdoar o outro. O perdão leva tempo e ele depende antes, para mim, de uma superação. Então, quando o parceiro chega para outra pessoa e pede perdão, por mais que isso seja visto por algumas pessoas como algo muito bonitinho, para mim isso desequilibra ainda mais o relacionamento. Porque é como se você jogasse para outra pessoa a responsabilidade de perdoar ou não. E aí, quando a pessoa não consegue perdoar, ela ainda é culpada.
Nós só não estamos juntos porque você não me perdoou. Nós só não estamos bem porque você não quis me perdoar. Olha como isso é pesado. Então, além de traída, a pessoa pega uma responsabilidade que não é dela. Agora, quando nós falamos em superação, nós estamos falando de duas partes. Nós estamos falando de eu tomar a decisão de superar, de seguir com esse relacionamento, de dar mais uma chance ou de seguir com a minha vida. Mas essa é a minha parte. Dentro da minha escolha, eu tenho que fazer o meu melhor. Só que aí, para nós seguirmos com a relação, tem a parte do outro. Para ele superar o que aconteceu, não é só ele virar a página, como muitos querem fazer. É sobre ele se responsabilizar pela parte dele e se responsabilizar que ele, pela ajuda que ele dará no relacionamento para outra parte, seja seu parceiro ou sua parceira, para que a superação aconteça e para que a reconstrução do relacionamento seja possível. É bem complexo, mas superar individualmente é uma decisão de que eu não vou carregar o lixo que colocaram em mim. Eu não quero que esse fato determine a minha vida. Eu não vou sair pela vida com uma plaquinha na testa dizendo fui traída ou fui traído. Eu não quero essa dor para mim, pessoal. Agora, a superação da relação é diferente. São duas partes. Sou eu fazendo o meu melhor e dando uma chance de verdade pro meu parceiro ou parceira. E a outra parte fazendo o melhor para merecer essa nova chance e para fazer o seu melhor pelo relacionamento. Ficou claro isso, Duda? Ficou claro, Rô. E dá para ver que perdoar não é uma coisa tão simples e também que quando estamos numa relação, não depende só de mim. Depende dos dois, que os dois queiram e façam acontecer. Exatamente. E a superação, ela é um caminho para o perdão, para esse algo maior e que não vai acontecer em uma, duas semanas. E é uma escolha diária, né? É uma escolha diária seguir depois daquilo que aconteceu. Eu separei aqui alguns mitos que envolvem o perdão e que são muito importantes de serem olhados para a gente conseguir realmente ver o que é real e o que não é real, tá? Antes de perdoar, eu preciso que essa dor passe. Se não passar a dor, então, acabou, né? Não tem mais relacionamento. Ai, seria tão simples se fosse assim, seria tão fácil se fosse assim, mas não é. Se eu ficar esperando a dor passar para eu escolher seguir a minha vida, eu vou ficar dentro da lama, eu vou ficar no limbo. Eu não vou tomar decisões que são importantes para que eu consiga, de fato, superar aquilo que aconteceu comigo, para que eu consiga ir para essa jornada de perdão. Aqui eu vou usar o perdão porque ele é usado com mais frequência, mas as pessoas já entenderam a diferença. Então, eu não preciso esperar que a dor passe para eu perdoar, eu preciso decidir para que a dor passe. É uma decisão. A partir de hoje, mesmo com dor, por agora, eu escolho seguir. Eu escolho que o que aconteceu não é sobre mim, não é contra mim, é sobre a outra pessoa, sobre escolhas que essa outra pessoa fez. Eu entendo que eu posso fazer parte do problema, mas isso não é sobre mim. E eu vou tomar as decisões que eu posso para que as coisas sejam diferentes na minha vida. E aí a segunda decisão é seguir no relacionamento ou não, mas antes é decidir sair da dor. E para isso a superação é importante. Um outro mito muito... Vou te interromper um pouquinho, porque antes de tu continuar comentando conosco sobre os mitos, nós vamos para um breve intervalo e em seguida a gente volta para continuar vendo sobre os mitos do perdão. Ingetec Centro Automotivo. Deixe-nos cuidar do seu carro. Com nossa manutenção automotiva em câmbio automático especializado. Cuide do seu carro e o restante da manutenção deixe com a gente. Ingetec Centro Automotivo em Nova Prata. Ingetec Centro Automotivo. A Femine agora é Lua Cetim, uma marca que quer acompanhar as mulheres em todas as fases da lua, proporcionando momentos especiais e confortáveis. A Femine agora é Lua Cetim. Oraculiza Experience, um espaço no centro de Nova Prata, com um universo de oportunidades e conexões que promove a união entre propósito e empreendedorismo. Em nossa sala de atendimento, oferecemos diversas terapias, estética corporal e facial, sala de vivências com pequenos grupos que buscam autoconhecimento e compartilhamento de estudos,
práticas e saberes. Para maior conveniência, oferecemos atendimento online. Junte-se a este universo vibrante, onde a busca pelo bem-estar físico e mental, o crescimento pessoal e o empreendedorismo se entrelaçam. Doutora Ana Cláudia Leal, Medicina e Estética, realçando a sua beleza com naturalidade e elegância. Realiza rejuvenescimento facial e tratamentos corporais, atendimentos em Nova Prata e Veranópolis. Doutora Ana Cláudia Leal. Atenção, senhores passageiros. Sua próxima viagem está aqui. Bem-vindo à Prata Vera Serviços de Viagens. Aqui você encontra roteiros personalizados para viajar com segurança e tranquilidade, pois nossa equipe vai cuidar de todos os detalhes para você. Se for viajar a trabalho, nós fazemos a gestão da sua viagem com suporte profissional especializado, economia de tempo e valores especiais. Na Prata Vera Viagens, nós trabalhamos com as pessoas, com sonhos e, principalmente, com histórias. Venha viver a sua história com a gente. Eu tava tão envolvida aqui conversando com vocês que eu nem percebi o tempo passando e o momento do intervalo. Ainda bem que a Duda chamou minha atenção. Mas nós já voltamos depois desse breve intervalo e vamos continuar falando aqui, né? Eu tô aqui com a Duda no estúdio falando sobre os mitos que envolvem o perdão. Então, eu já falei do primeiro mito, que é eu preciso esperar que a dor passe para que então eu possa perdoar. Um segundo mito muito comum é que eu preciso perdoar só quando eu tiver vontade. Ai, se eu não tenho vontade, então eu não vou perdoar. Eu vou seguir nesse movimento de dor. Vamos lá. A pessoa tá machucada, tá ferida, aconteceram coisas fora do controle dela. Qual que é a vontade genuína que essa pessoa vai ter de perdoar e de superar o que aconteceu? A pessoa tá machucada, a pessoa tá na dor. Então, não dá pra se esperar que a pessoa tenha vontade de fazer alguma coisa. E às vezes a pessoa se coloca no lugar também de, ah, eu só vou fazer quando eu tiver vontade, gente. Criança faz as coisas quando tem vontade, adulto faz as coisas quando precisa. E superar é uma necessidade para que a vida possa seguir em frente, como eu mencionei há pouco. Não dá para esperar essa vontade, é sobre criar essa vontade, é sobre tomar uma decisão. Quero seguir no relacionamento ou não quero? Quero superar ou não quero? E a partir disso, decisões vão sendo tomadas, porque a superação ela é prática. O que precisa acontecer para eu seguir nesse relacionamento? O que precisa acontecer para eu superar o que aconteceu? Não adianta querer superar e continuar falando do assunto todo dia. Não adianta querer superar o que aconteceu e o meu parceiro que me traiu continuar envolvido com a terceira parte, continuar sendo infiel, continuar mentindo para mim. Então, a superação sempre vai envolver partes práticas, coisas que vão acontecendo aos poucos. E eu preciso tomar uma decisão mesmo sem vontade. Terceiro mito, só devemos perdoar uma vez. Esse mito, ele é um mito infantil. Por quê? Se eu quero viver um relacionamento, aqui, gente, eu não tô falando de namoro não, tá? Pra quem tá em casa também. Namoro é tempo de avaliação. Eu não considero uma decisão inteligente ficar dando inúmeras chances na fase do namoro. Namoro serve pra avaliar. Namoro serve pra entender se o outro atende critérios ou não. E a partir do momento que eu fico dando várias chances para um namoro, quando eu chego no casamento, eu tô cansada. Quando eu chego no casamento, eu já passei por tantas crises que na primeira crise que tiver no casamento, eu já quero ir embora. Eu já trato aquele relacionamento como descartável. Casamento não é descartável. Casamento é uma decisão e que eu preciso tomar pensando que eu quero ficar com aquela pessoa para sempre. E se eu não tô pronta ou pronto para ficar com aquela pessoa para sempre, eu preciso reavaliar o relacionamento que eu estou entrando. Se eu estou disposto ou disposta a entrar numa relação, mas a pessoa só pode errar uma vez comigo, como será difícil esse relacionamento acontecer de uma forma saudável? Porque tem um escritor que chama Jordan Peterson, eu gosto muito do trabalho dele, e o Jordan, ele tem uma fala sobre o casamento que é o seguinte:
quando eu escolho ficar com a outra pessoa e eu digo, você é um problema, eu sou um problema também. Então, quando as coisas derem errado, você não vai embora e eu não vou embora. Isso faz com que aquelas duas pessoas não fiquem como gatos assustados esperando pelo pior. As pessoas têm consciência que elas podem errar naquela relação. E aqui não é sobre errar de forma consciente. Não é, ah, eu vou lá e vou sair com outra pessoa porque ela vai ficar aqui ou porque ele vai ficar aqui. Não, tô falando de uma relação madura, com duas pessoas que escolhem fazer dar certo. A grande questão é que não existe relacionamento sem perdão e sem superação. As pessoas terão que se perdoar por inúmeros motivos ao longo do relacionamento, especialmente em relacionamentos longos. As pessoas se magoam, as pessoas se machucam, na maioria das vezes sem intenção. Quem machuca o outro intencionalmente não é uma pessoa emocionalmente saudável, porque ela gosta de provocar dor na outra pessoa, porque não se importa com a outra pessoa, porque não tem empatia e compaixão. Agora, adultos funcionais, adultos saudáveis, não vão fazer coisas para machucar a outra pessoa. Eles podem machucar muitas vezes porque estão machucados. Vão machucar muitas vezes porque estão tomando decisões ruins e porque não têm maturidade. Mas não tem como construir um relacionamento saudável se não estiver disposto ou disposta a perdoar. A pessoa segue errando repetidas vezes comigo. Eu não preciso seguir nessa relação. Eu preciso sim escolher superar para que a minha vida siga, mas talvez eu tenha que reavaliar se essa realmente é a pessoa que eu quero ter ao meu lado. Um outro mito muito frequente: perdoar é concordar com aquilo que o outro fez. Tão forte é esse mito que muitas vezes a pessoa que perdoa, que fica na relação, é vista como fraca. E não, essa pessoa não é fraca, essa pessoa é muito forte, mas também não é um sinal de grande força e que, nossa, que maravilhosa que é essa pessoa porque ela ficou no relacionamento. Não, não é isso, não vamos para nenhum extremo, mas é sobre compreender que essa pessoa não concordou ao ficar, essa pessoa aceitou a realidade dos fatos. Aceitar é diferente de concordar, aceitar é dizer, sim, foi assim que aconteceu. Quando uma traição acontece, não dá para mudar o passado. E tem pessoas que ficam brigando com a realidade. Elas ficam relembrando, elas ficam revivendo, elas ficam questionando meses, anos depois. Por que você fez isso comigo? Elas continuam naquele lugar, naquele limbo da não aceitação. Isso não muda as coisas, isso não melhora as coisas. Então a decisão precisa ser sobre: estou disposta a aceitar o que aconteceu? Não concordar, aceitar. Eu não concordo, foi errado, foi ruim, está me fazendo mal, prejudicou nossa relação. Eu quero aceitar a realidade como ela é? Porque se eu não quero, tá tudo bem. Só que o que vai acontecer? Eu vou passar os próximos anos da minha vida brigando com a realidade. E isso vai me tornar infeliz. Isso vai tornar o meu parceiro ou parceira infeliz. Isso vai destruir o relacionamento. Então, perdoar não é concordar, é aceitar a realidade como ela é. Próximo mito: eu só posso perdoar se a pessoa se mostrar arrependida. Não, perdoar é uma decisão e, como eu já falei, muito importante para que o indivíduo possa seguir em frente. Agora, se a pessoa não se arrependeu, o que eu preciso realmente avaliar é uma segunda chance. Eu preciso avaliar o quanto essa pessoa está comprometida em me recompensar pelo que aconteceu. Então, quando uma pessoa vai lá e trai, ela quebrou aquele relacionamento. Ela não pode simplesmente voltar e agir como se nada tivesse acontecido. Então, eu errei com você, eu traí você, agora eu volto, peço perdão e tá tudo certo. Não! Não, também não é um processo de vingança e punição. Não é uma conta que agora o outro me deve para toda a vida. Não é para ser assim, porque senão a traição passa a ter uma utilidade no relacionamento. Para muitas famílias, para muitos casais, a traição tem uma utilidade, é por isso que as pessoas não superaram o que aconteceu até hoje, porque virou moeda de troca no relacionamento. Agora, eu preciso perdoar e superar por mim. Agora, seguir na relação é sobre o outro estar realmente arrependido e querer fazer diferente. Se o outro não quiser fazer diferente, não existe chance desse relacionamento funcionar. E mais dia ou menos dia, acontecerá uma nova traição, porque a pessoa não estará comprometida com a outra parte. Rô, agora eu queria ver contigo uma questão, só para que a gente possa acompanhar essa linha. O que acontece após uma traição?
Ótima pergunta. E eu esqueci aqui, Duda, de um ponto, de um outro mito. Ah, tem um outro mito aqui que eu lembrei agora. Tomei meu cafezinho aqui, lembrei. Perdoar é esquecer. Ai, eu não poderia esquecer desse, porque ele é muito, muito importante. Volta e meia, alguém me pergunta assim, como que eu posso esquecer? Ah, eu não consigo esquecer. Não tem como esquecer. Se você estiver saudável, se a sua memória estiver boa, você não vai esquecer o que aconteceu. Superar é lembrar sem dor. Então, quando eu lembro e ainda dói, é porque eu não superei o que aconteceu. E é natural que eu não supere rapidamente. Superação leva tempo. Mas não tem como esquecer. Então, as mulheres, os homens, os indivíduos precisam parar com essa ideia de ficar tentando esquecer o que aconteceu, porque não tem como. E aí, a partir do momento que a pessoa fica buscando por algo que ela não vai conseguir, isso gera muita dor na vida dela, porque ela fica achando aquele problema o tempo todo como algo super importante na vida dela. Eu não consigo esquecer, então eu não posso seguir a minha vida. Veja bem, você que tá do outro lado, já fica o recado, você não vai esquecer se você foi traído ou traída. Você vai lembrar daqui 10 anos, 20 anos, 30 anos, 50 anos, você vai lembrar que você foi traída. Você vai lembrar o que aconteceu, você poderá lembrar até detalhes do que aconteceu, mas é sobre você não determinar que isso vai modificar a sua vida e será uma parte essencial daqui pra frente. Não dá pra esquecer. Importante isso, por isso que eu fiz essa... Voltei no assunto. Duda, os sentimentos. Uma pessoa é traída e naquele momento, tudo aquilo que ela acredita sobre o relacionamento e sobre a outra parte é questionado. Ela se sente abandonada, rejeitada, traída, humilhada, enganada. São muitos os sentimentos. É desesperador para quem é traído. É um processo traumático. Dependendo da maneira como acontece a traição, as feridas acessadas são profundas. Uma pessoa que é traída, ela acessa suas dores emocionais, ela acessa feridas do passado, traumas. É o momento que a pessoa fica em grande vulnerabilidade. É tão grande essa mistura de sentimentos que existem algumas coisas que acabam vindo à tona e que eu preciso falar justamente para que quem está do outro lado passando por isso tenha consciência daquilo que poderá fazer e viver de uma forma diferente daqui para frente. O que que poderá ser olhado de uma outra forma? A minha intenção aqui não é diminuir o peso de uma traição, não é dizer que não é nada, é muito grave, mas não é determinante. Eu acompanhei ao longo dos últimos anos pessoas que ficaram melhores depois de uma traição. Eu sei que parece maluco falar isso. E não é esse o caminho, não é assim. Ah, as coisas estão mais ou menos, deixa eu ir lá trair pra ver se melhora depois. Não, é uma decisão extremamente arriscada, é uma decisão de tudo ou nada. Mas eu já vi casais que viviam relações muito ruins e que a traição, e às vezes a traição aconteceu pela mulher, às vezes pelo homem, fez com que eles olhassem novamente um para o outro, com que resolvessem questões que estavam mal resolvidas há muito tempo. Assim como muitas, para muitas pessoas foi um movimento de deixa eu encerrar isso aqui, que nunca funcionou, que nunca foi bom. Então, sempre é um convite. Não estamos aqui para diminuir, não estamos aqui para maximizar também, não. É sobre olhar para a realidade e ver aquilo que poderá ser feito. A comparação é uma coisa que vem junto com a traição. Aconteceu a traição, vem a comparação. E independente se a outra mulher ou outro homem é mais bonito, mais feio, não importa. A comparação vem e ela é altamente destruidora da autoestima e da autoconfiança do indivíduo. Em muitos momentos, aqui eu vou falar mais para mulheres, mas esse conteúdo serve para todas as pessoas. É a questão do hábito, né? Tô habituada lá no Instagram a conversar mais com as mulheres. A comparação, ela vai fazer com que aquele indivíduo comece a comparar cada ponto. E aí é quando vem aquela curiosidade de saber todos os detalhes da traição. Às vezes a pessoa vai lá e quer saber como transou, como beijou, qual música que ouviu, onde foi. São detalhes que não mudam o evento. E eu sei que pode parecer que, ah, mas é porque não depende de como foi a traição, mas sim o que ele viveu com a outra pessoa. Pergunte o que a pessoa sentiu. Pergunte o que a pessoa viveu de mais especial enquanto estava ali, tendo aquela relação, o que viveu de mais importante. Depois, chega. Chega, não fique buscando detalhes. É uma tortura você querer saber detalhes, porque a partir do momento que você vai por esse caminho de comparação, quanto mais você tem informações, mais você quer saber, mais você fica comparando a sua realidade com a realidade da outra pessoa. Isso é muito ruim, porque não tem como comparar coisas tão diferentes. É a mesma coisa uma pessoa casada
querer comparar um casamento com boletos para pagar, com decisões para tomar, com criação de filhos, com coisas diárias, com um caso extraconjugal que aquelas duas pessoas se encontravam bonitas, cheirosas, no motel, por uma hora por semana. São realidades completamente diferentes. A partir do momento que uma mulher ou um homem se coloca num lugar de fazer qualquer comparação nesse sentido, a pessoa perde e a relação perde. Outra coisa que vem é a surpresa. Quantas são as pessoas que descobrem uma traição depois de muitos anos de relacionamento, os filhos criados? Então, aquela coisa de, tô casada com um estranho, eu não conheço mais essa pessoa. O que é verdade e o que foi mentira nesse relacionamento? São muitas as dúvidas, são muitos os questionamentos. E a surpresa, ela pode levar até para um estado de negação. Às vezes, a pessoa demora semanas para aceitar o que aconteceu, para entender que aquilo aconteceu de fato. E essa surpresa pode deixar a pessoa num lugar de não decisão, que ela não consegue, às vezes, nem olhar para aquilo que aconteceu, não consegue falar em voz alta. Mas é necessário passar por essa fase para conseguir pedir ajuda, para conseguir tomar decisões, mas ele é um sentimento presente também. A raiva, e junto com a raiva vem o sentimento de vingança. A raiva, ela é uma força impulsionadora, tanto para o bem como para o mal. Só que no momento da raiva, a pessoa muitas vezes quer uma recompensa, ela quer ficar igual. Só que nisso, às vezes, ela toma decisões que não machucam só o outro, machucam a ela mesma. Porque ela acaba se perdendo de quem ela é. Ela acaba indo para um lugar que ela começa a questionar até mesmo a sua essência. Às vezes ela faz coisas que vão contra os seus valores e princípios. E lá na frente, ela acaba se arrependendo muito das suas ações. Decidir com raiva é um dos piores caminhos que existe após uma traição. Não tem como isso dar certo, não tem como isso funcionar. É claro que o sentimento de raiva faz parte, né? Não tem como passar por tudo isso sem sentir raiva. Mas é não se deixar dominar pela raiva e não agir por vingança. A vingança não é um caminho, a vingança não é uma possibilidade para quem quer ficar bem. Não é causando mal ao outro que a pessoa vai se sentir melhor. Vitimização. Quem é traído é a vítima daquela história. Mas não é a vítima de um todo. A vitimização, ela é uma máscara que muitas vezes a pessoa acaba adotando como um mecanismo de defesa. Então, por exemplo, num relacionamento que as coisas não estavam funcionando, que os dois estavam distantes e a esposa foi lá e traiu o marido. E a partir daquele momento, o marido entende que ele tem uma moeda de troca naquela relação. E ele começa a se vitimizar, ele começa a falar daquela traição o tempo todo, ele começa a levar aquela traição para a cama junto com o casal o tempo todo. E a partir daquilo, a mulher começa a dar atenção, dar amor, começa a olhar mais para ele. Ele pode entender que ficando naquele lugar de vítima, ele tem o amor que ele não tinha antes. Isso é muito prejudicial, porque isso vai fazer com que a pessoa não queira superar o que aconteceu. Então, se vitimizar a partir de uma situação tão ruim não ajuda ninguém, nem mesmo quem foi traído. Só que, muitas vezes, a pessoa acaba ganhando quando fica nesse lugar, que é muito preocupante. Se eu tivesse feito diferente, aquela ideia, aquele pensamento de, poxa, poderia ter sido de outro jeito se eu tivesse ficado mais em casa, se eu tivesse cozinhado mais, se eu tivesse atendido desejos. Não dá para achar que isso é real. Até porque não dá para mudar o passado. O que aconteceu não será desfeito. É sobre olhar daqui para frente. Não é por que isso aconteceu comigo, é o que eu preciso aprender com o que aconteceu comigo. E dói, machuca, mas é uma decisão. E quanto mais nós conseguirmos trazer para um lugar prático essa decisão num primeiro momento, mais as coisas poderão ser encaradas de uma forma que seja possível ressignificar e aprender dos dois lados. Se as emoções forem o ponto central da traição, as decisões serão muito ruins, vão gerar mais dores, mais mágoas e não, nada será resolvido. Nada poderia ter sido diferente, as coisas foram como elas foram, as coisas são como elas são. É daqui para frente. É sobre a decisão de não seguir pisando nesse lugar e agindo dessa forma. E é uma coisa que não depende só de uma pessoa. Então, para quem tá do outro lado, ouvindo, assistindo nesse momento, que viveu essa dor e sabe o quanto dói, é sobre ter consciência que a partir
desses sentimentos todos, decisões vão sendo tomadas e novas verdades vão sendo construídas. E são muitas as pessoas que não conseguem mais se entregar nem para um relacionamento e nem para uma outra pessoa depois de uma traição, justamente porque elas vão sendo levadas por esses sentimentos e vão construindo ideias que as colocam num lugar de super proteção, né? Não posso confiar, homens não são confiáveis, todos os homens traem, todas as mulheres traem, não dá para viver relacionamento, relacionamento é difícil. Então, aqui é só um começo, né? Tem muita coisa, já sei que tem muita pergunta para responder também, já vou começar a responder as perguntas. E eu acredito que nós teremos que fazer um segundo momento, né? Um segundo episódio, e eu quero trazer o círculo da mulher traída também. Como é que esse círculo vai acontecendo após uma traição e quais são as reações que acontecem para que a mulher ou o homem que está do outro lado consiga sair desse círculo, consiga mudar comportamentos que talvez nem sejam no nível consciente, que estão moldando como as coisas estão acontecendo após a traição. Nós vamos para um breve intervalo agora e já já nós voltaremos com perguntas e respostas. Viva Farma! Com a gente você pode contar. Linha completa de medicamentos e suplementos. Perfumaria com importados da melhor qualidade. Maquiagens, skincare e aromatizador de ambientes. No centro de Nova Prata, em 3 endereços. Atendimento de segunda a sexta, das 7 às 23 horas. Domingo, das 7h30 às 22h30. Mila Acessórios conta com mais de 20 mil itens. Bijuterias, semijoias, bolsas, carteiras, maquiagens e variada linha de acessórios de cabelo. Casual chique é Mila Acessórios. Cuidado, beleza e aconchego. Um espaço que valoriza o que você tem de melhor. Grandes profissionais esperam por você. Além de contarmos com o hairstylist Giovanni Gamba. Transformação, autoestima, excelência. Casa Gamba. A loja Tecmania tem para oferecer a você uma grande variedade de produtos, desde toda a linha de celular e acessórios que facilitam seu uso, também computadores gamer e manutenção dos mesmos. O atendimento é personalizado para ajudá-los na melhor escolha. Venham para a Tecmania conhecer o nosso espaço. Gin, sushi, bar e delivery. Buffet livre por quilo, à la carte e delivery de terça a sábado. Qualidade e procedência nos produtos, com um ótimo preço. Além de contar com espaço kids e um novo espaço para eventos. Gin, sushi, bar e delivery. O melhor buffet de sushi da região. Venha conhecer o nosso novo cardápio, com a novidade Izakaya, comida de boteco japonesa. iTrend, há mais de 10 anos de atuação no litoral gaúcho. Equipe com corretores especializados, incluindo profissionais da Serra, focados em atender a região na aquisição de terrenos, casas, apartamentos ou seu projeto de construção no litoral. Parcerias estratégicas com as melhores construtoras. Conte com a iTrend para ser seu guia em direção à realização do seu sonho. iTrend. Voltamos do intervalo e eu já vou fazer a primeira pergunta. Não consigo confiar em homem nenhum que me relaciono, mesmo ele demonstrando. Aqui nós temos três situações. Ou uma menina que foi exposta na sua infância às situações e problemas dos adultos, uma criança que pode ter sido envolvida direta ou indiretamente nos problemas dos pais, por exemplo, a criança que sabe tudo o que acontece com os pais e que viu a mãe sendo traída, o pai sendo traído, pegou essa dor para si. Uma criança que tem a ferida da teve a ferida da traição muito desenvolvida e que agora não consegue confiar, ou ainda uma mulher que já foi traída em algum momento da sua vida. Independente do motivo que faz com que essa mulher não consiga confiar nos homens, é necessário investigar. Não tem uma resposta simples, não tem nem mesmo uma única resposta para isso. Essa seguidora precisará parar para avaliar o que aconteceu ao longo da vida dela para que ela tenha construído a ideia de que amar é perigoso.
Provavelmente é esse o pensamento que ela tem, que ela não pode se entregar, que os homens não são confiáveis, que os homens não conseguem ser de uma mulher só. E aí o que faz com que ela fique num lugar de não se entregar, num lugar de indisponibilidade afetiva. E infelizmente, quanto menos a pessoa confia, maior é a chance dela se conectar com alguém que não é confiável. Porque do lado de fora, nós sempre vamos procurar pessoas que despertam as nossas maiores dores para que nós possamos curar isso. A nossa busca é uma busca evolutiva. Então, nós vamos nos conectar com pessoas que, às vezes, ativam o nosso pior, né? Pessoas que vão nos trazer memórias, lembranças e dores do passado para que nós possamos ressignificar. As crianças, como eu já falei em muitos momentos, elas sempre precisam ser protegidas, mas não é sempre o que acontece. Os pais precisam ser maduros para não envolverem as crianças nos seus problemas de casamento. Mas muitas vezes as crianças acabam pegando falas, histórias, ouvindo uma conversa aqui, uma conversa lá, e começam a construir no mundo delas verdade sobre como funcionam os relacionamentos. Outra coisa é que as crianças sempre vão observar o relacionamento do papai e da mamãe. Então, quando os pais cuidam do casamento, eles estão cuidando dos filhos. É por isso que o casamento vem na frente da criação dos filhos. Não porque é mais importante, mas porque quando o casamento está bem, os filhos ficam bem. Não é sobre escolher uma coisa ou outra, é sobre compreender aquilo que chegou primeiro. É sobre compreender aquilo que vai fazer real diferença na família. A mulher que não consegue confiar é uma mulher que não consegue se entregar. Essa seguidora precisará olhar para a história dela, precisará olhar também o quanto ela tem a ferida da traição. A ferida da traição, ela está relacionada com o período da infância em que a menina ou o menino entende que ele ficou num triângulo. Muitas vezes é a menina, o pai da menina e a mãe. E ela perde para a mãe, ou o menino perde para o pai. É uma coisa muito infantil ali que acontece, mas para aquela criança tem um peso muito grande. Então, a pessoa que tem a ferida da traição, ela entendeu por vários eventos repetitivos e consistentes que ela não poderia confiar, ou que ela não era boa o suficiente, ou que ela precisava ser melhor para conseguir ganhar, e a partir disso desenvolveu essa ferida da traição. Pessoas que têm a ferida da traição são pessoas que, com muita frequência, elas ficam triangulando o tempo inteiro. Então, é como se a pessoa sempre imaginasse que ela poderá ser traída, mesmo não acontecendo nada. Ela sempre está vendo se tem uma mulher mais bonita que ela no ambiente, ele está olhando se tem um homem mais bonito que ele no ambiente, que chama mais atenção. São pessoas que têm muita insegurança, às vezes disfarçada de autoestima, de vaidade, mas que, na verdade, são inseguras. Então, é importante investigar. Sem uma investigação aprofundada, essa seguidora não conseguirá compreender por que ela se comporta dessa forma. Mas o ponto central aqui é olhar para dentro. É olhar para dentro, é olhar para sua história e é compreender que as coisas não são assim por acaso. E que se ela não investigar esse medo, essa dor, esse medo de ressentir uma dor do passado, ela vai continuar não se entregando para suas relações. Agora vamos para a próxima pergunta. O que fazer quando o marido tem uma amante no trabalho? Se ele ainda tem uma amante no trabalho, nós temos um problema que não foi resolvido. Para decidir permanecer na relação e dar mais uma chance para a relação, é essencial que aquilo que gerou o problema seja resolvido. Então, se o problema do relacionamento é a infidelidade e ele continua tendo uma amante e o problema não foi resolvido, qual que é o sentido de permanecer nessa relação? Agora, uma outra situação que talvez ela não tenha se comunicado da forma mais assertiva, não tenha sido clara, é ele ter tido um caso no trabalho e agora como seguir a partir desse caso. Porque o mundo perfeito seria que ele não trabalhasse mais ali, que ela não precisasse mais lidar com esses gatilhos, que ele ir para o trabalho e ter contato com a pessoa com a qual ele teve um caso sejam parte da realidade. Só que a gente sabe que nem sempre isso é possível. Muitas vezes, eu diria que até a maioria, os casos de infidelidade acontecem onde a pessoa está, naqueles círculos que a pessoa frequenta. Então, o que é importante nesse momento é essa seguidora avaliar qual é o contexto real dessa pergunta.
ele tem uma amante no trabalho, nesse caso, ela precisa avaliar se ela quer seguir nesse relacionamento ou não. Quanto que esse homem está comprometido em fazer diferente se ele continua errando, se ele continua magoando intencionalmente a pessoa que está ao lado dele. Agora, outra situação é, ele teve um relacionamento extraconjugal e agora como seguir sabendo que ele terá contato com essa pessoa? Acordos precisarão ser feitos, esse casal precisará sentar e até que a confiança seja reconstruída no relacionamento, eles precisarão pensar em formas de fazer isso funcionar. E essa mulher terá gatilhos, ela vai se sentir mal em alguns momentos, ela poderá ter sintomas quando ele for trabalhar, quando ele não responder rapidamente as mensagens, quando ela ficar imaginando que tem um encontro do trabalho, um jantar, um happy hour, mas os dois precisarão estar apoiando um ao outro para que consigam superar essa situação, já que não é possível mudar essa situação. Meu marido faz o que quer na hora que quer e acha que eu tenho que aceitar. Exemplo, sai num dia e volta no outro. Ele acha que você tem que aceitar porque você está aceitando. Se você não estivesse aceitando, esse homem não conseguiria entrar na segunda vez que ele tivesse saído num dia para voltar no outro. A questão é que ele sai, ele volta e ele consegue abrir a porta, deitar na cama, tomar o banho e seguir com a vida. Por que que esse homem vai querer fazer diferente? Por que que ele vai se empenhar em mudar se a mulher continua aceitando aquilo que ele tem para oferecer? E aí eu vou mais longe. O problema, neste caso, não é sobre o que ele está fazendo. É sobre o relacionamento que esse casal vive. Eu me recuso a acreditar que esse problema começou agora, que ele era um príncipe encantado, maravilhoso, super comprometido, e que do nada ele se tornou esse cara que sai num dia e volta no outro. Esse cara que não quer ter compromisso. Ele provavelmente já dava indícios, já dava sinais que foram ignorados na fase que precisavam ter sido avaliados, na fase do namoro. Esse relacionamento precisa ser olhado. Essa mulher precisa tirar o foco do que está acontecendo, que é sai num dia e volta no outro. Ela precisa voltar um pouco antes e olhar o problema central. Qual que é o problema central? O relacionamento, a maneira como esse casal vive a relação, o quanto estão comprometidos um com o outro. E quando ela for fazer isso, ela provavelmente perceberá que existem outras coisas que não estão funcionando nesse relacionamento. Ela perceberá que não existe provavelmente lealdade, ela perceberá o quanto esse homem é comprometido com ela ou não. Então é uma decisão do relacionamento. E é muito importante que essa mulher comece a cuidar da autoestima dela. Ela precisa começar a cuidar de si mesma para que ela tenha força para determinar o que é negociável e o que é inegociável nesse relacionamento. Ela está aceitando coisas que estão machucando ela profundamente e quanto mais ela aceitar, menos esse homem vai se esforçar para fazer diferente. Ela precisará se posicionar nesse caso ou muito em breve, talvez daqui a pouco ele volte. Ele nem volte, demore dias para voltar, daqui a pouco ele comece a trair ela escancaradamente, porque quanto mais você vai aceitando, menos você vai tendo dignidade no relacionamento. E quanto menos você tem dignidade no relacionamento, menos a outra pessoa faz questão de esconder aquilo que ela está fazendo no relacionamento. Vamos para a próxima pergunta. Como fazer para nossos maridos não olharem para as outras mulheres? Arrancando os olhos dos maridos, né? O único jeito. Eu sei que parece engraçadinha a resposta, né? Mas eu até entendo esse desejo de ter o parceiro só pra si. Essa coisa da posse, né? Do ego. Ele é o meu amor, é o meu homem. Eu não quero que ele olhe pra mais ninguém. Essa ideia do amor romântico traz muito uma visão de que o outro é meu a partir do momento que temos uma relação. Só que quando as pessoas escolhem compartilhar a vida, elas não param de achar uma outra pessoa bonita ou bonito, elas não param nem mesmo de sentir uma espécie de atração, que não significa ter vontade de algo a mais, mas é olhar e admirar, é olhar e dizer que pessoa interessante, que pessoa bonita, que pessoa charmosa, que pessoa gostosa, enfim. Mas isso não significa querer trair. Significa ter um instinto que é ativado a partir do momento que eu vejo uma pessoa bonita, seja eu, seja meu parceiro, enfim. Mas qual que é a questão aqui? Olha o desejo dessa mulher. Esse desejo, ele está repleto de insegurança e de medo. Ela tem medo que ele olhe para outra mulher, ela tem medo que ele deseje outra mulher, ela tem medo que ele vá embora da relação.
E pelo medo, ela muito provavelmente está tomando várias decisões ruins no relacionamento. Ela está tirando o foco dela mesma para ficar tentando controlar o parceiro. Provavelmente uma mulher que mexe no celular. É uma mulher que fica tentando descobrir o que o marido faz quando ela não está por perto, o que ele fala. Ela fica tentando criar situações na mente para descobrir tudo o que acontece. E a grande verdade é que ela não tem poder sobre nada disso. Quem quer trair, trai. Quem quer trair vai encontrar uma forma em 30 minutos, em 20 minutos, num almoço. Não é uma coisa que você pode controlar. A pessoa fica ali controlando perto, a pessoa vai lá e trai longe. Não adianta. É sobre você fazer o teu melhor para que não aconteça, é cuidar do relacionamento, é cuidar de si, mas é compreender que é uma escolha pessoal. Essa mulher não tem poder sobre isso. A questão é, por que que ela quer que o marido dela só tenha olhos para ela? Muito provavelmente porque ela acha que a resposta tá no outro, a resposta tá nela. É porque ela não se sente segura. É porque ela não está bem com ela. Então é sobre tirar o foco do parceiro e olhar para si. Como eu posso me sentir segura nesse relacionamento? Como eu posso me sentir bem nesse relacionamento, mesmo sabendo que o outro tem poder para decidir ir embora? Mesmo sabendo que existem outras mulheres mais bonitas e mais interessantes do que eu? A chave é que amor é decisão, amor é escolha. E eu posso conhecer pessoas mais bonitas que o meu marido, mais interessantes, mais inteligentes, mas eu continuo escolhendo aquela pessoa. E por que que eu escolho? Porque a nossa história é mais importante, porque aquilo que nós estamos construindo ou construímos juntos é mais importante. É sobre ela olhar para ela, é sobre ela olhar para a história que eles construíram juntos ou estão construindo, é sobre ela parar de tentar controlar o outro, porque é algo que ela não tem poder. Tem muitas outras perguntas, né, Duda? Tem sim, Rô. Posso continuar? Faz mais uma pergunta aí. Vivo em um relacionamento de 18 anos. No começo do ano, peguei ele me traindo. Passou 2 meses e ele pediu a separação, mas ainda não saiu de casa. Fiz chantagens emocionais para ele mudar de ideia, mas não resolveu. E eu estou sofrendo muito. E com razão. É uma situação muito triste, muito desafiadora e... Nós estamos quase no fim do ano e essa pessoa continua vivendo uma situação delicada. Então, há quantos meses que essa história vem sendo arrastada? Esse homem já tomou a decisão dele, ele quer ir embora da relação. Nesse momento, não se trata mais da traição que aconteceu lá no início do ano. Nesse momento, se trata da aceitação das coisas como elas são. E como elas são agora, ele quer ir embora. Ele tem o direito de ir embora. É triste? É injusto, talvez, mas ele quer ir embora e ele pode ir. Enquanto essa mulher continuar implorando, continuar tentando fazer ele ficar, ela não vai seguir a vida dela, ela não será feliz e ela ficará o tempo todo ali entendendo que ela não tem valor. A mulher, nesse momento, essa mulher, essa seguidora, ela está escolhendo um caminho que ela se tortura diariamente. Esse homem tomou uma decisão e talvez ele tenha que ir para ele também avaliar o que ele quer de fato. Talvez ele esteja criando uma ideia do que será lá fora e quando ele chegar lá, talvez ele descubra que não é bem aquilo. Às vezes, a gente precisa deixar o outro ir até para que o outro descubra o que ele quer. Mas não é deixar ir esperando ele voltar. É dizer, olha, siga o teu caminho. Siga o teu caminho que eu vou seguir o meu. Talvez um dia eu ainda esteja aqui, talvez eu não esteja mais. Não adianta ele ficar por pena. Não adianta ele ficar por chantagem emocional. Não adianta ele ficar porque ela quer que ele fique. Ele estará sempre pela metade. Ele não estará disposto, comprometido. Ele não vai fazer o melhor por essa mulher, por essa relação. E os dois vão se machucar. Então, nesse caso, é sobre ela deixar ele fazer o que ele quer fazer. É sobre ela olhar para si, cuidar da sua autoestima, se fortalecer como mulher, para que então ela possa escolher qual o caminho que ela quer seguir. A próxima pergunta. Quando estou com o namorado, ele fica muito tempo no celular. E quando me aproximo, ele desliga a tela. Quando não estamos juntos, ele some do WhatsApp e desliga a internet por horas. Casa com ele, casa. Partidão esse aí, né? Partidão esse moço. Brincadeiras à parte, que não é tão brincadeira assim, né? O
que falta acontecer para essa mulher entender que esse homem não quer um relacionamento sério? Ah, mas talvez seja uma coincidência, tá? Mas uma coincidência após outra coincidência após outra coincidência. Vamos lá, é um sinal muito claro do que está acontecendo, do que pode estar acontecendo. Nós já temos um elemento que é algo que está sendo omitido. O que ele faz nesse tempo que ele some? Por que que ele não pode contar? Por que que essa atitude é repetitiva? A questão é que tem mais aí, tem mais coisas que não estão sendo faladas, tem mais coisas que não estão sendo olhadas, mas por que que esse homem continua agindo dessa forma? Porque de alguma maneira essa mulher deu permissão para ele. Ele fez uma, ele fez duas, ele fez três e ela continua aceitando. Enquanto ela continuar aceitando, ele não vai fazer questão de mudar. Essa mulher precisa se perguntar se serve para ela viver desse jeito ou não, porque ele já está dando sinais de que tipo de marido ele será. Ele já está deixando claro quanto ele tem compromisso com essa mulher. Será que ele será um bom marido? Dificilmente. Ela vai casar com ele esperando que ele mude, esperando que ele faça diferente. Talvez isso aconteça, talvez não. É uma loteria. Eu diria que é muito arriscado tomar uma decisão importante como casamento esperando que o outro mude. Namoro serve para avaliar. E se ela fizer a coisa certa agora, ela vai decidir se vale a pena seguir com esse relacionamento ou não. E seguindo com esse relacionamento, talvez em alguns anos, ela tenha que arcar com as consequências dessa decisão. A grande questão é que ele está mostrando claramente o que ele tem para oferecer. Agora ela diz sim ou não. Rô, tem muitas perguntas ainda para serem feitas e eu acho que a gente vai ter que organizar um próximo episódio. Verdade, Duda, tem muita coisa ainda para ser respondida, várias perguntinhas que ficaram pendentes, então vamos fazer um novo episódio e eu agradeço muito pela tua participação. Rô, eu que agradeço o convite novamente, foi muito bom estar aqui. Galera, nos vemos em breve. Bom, para você que tá do outro lado, meu muito obrigada, parceiros, obrigada pela confiança. Temos vários episódios ainda pela frente, muito conteúdo, muitos assuntos. Traição é um assunto complexo, como eu já falei, que tem inúmeros pontos para serem olhados. Nós começamos a olhar hoje, seguiremos olhando um novo episódio com mais perguntas, com mais conteúdo. Eu espero que hoje você tenha conseguido parar, refletir sobre esse assunto e de verdade eu espero que sementinhas tenham sido plantadas para que você consiga talvez olhar para suas crenças, talvez olhar para um fato que aconteceu na sua vida, com você, no seu passado, e daqui para frente você escolha superar e seguir em frente de uma forma diferente. Um beijo para você, nos vemos no próximo episódio.